tá rolando a realização de um sonho, que é o lançamento do nosso videoclipe da música Pago Pra Ver. E a gente tá fazendo uma grande festa com grandes parceiros, que são o Gazú e o Zeider, do Planta e Raiz e das Aranha. E eles vieram pra brilhantar essa festa, né? O Thiago gostou muito da música, a gente apresentou a música, ele gostou pra caramba e um belo dia ele pegou, me ligou, pô, Sandrinho, vamos nos reunir aí, que me surgiu uma ideia, um roteiro bacana pra história dessa letra. O que, que é isso? O que, que traduz isso? O que a gente consegue traduzir essa música, essa história deles? Que é uma história legal, na real. E a gente chegou que era um lutador de boxe, que, enfim, batalhou e passou por vários obstáculos da vida e conseguiu chegar onde ele chegou, que o objetivo deles é tocar e o lutador é lutar. Ele montou um roteiro muito bacana e acabou juntando o útil ao agradável e se tornou uma parceria muito show, assim, entre banda, produção e roteiro. É, os personagens que participaram também, um deles até um lutador internacional de Muay Thai e MMA, que é o Saulo Clay. O Saulo, que é o atleta que é o nosso fio do condutor do clipe, e é um cara que deu a cara pro clipe, porque sem ele eu acho que a gente não teria o filme que a gente tem hoje, assim. Então, boa parte do clipe foi gravado em Curitiba mesmo. Em várias ocasiões, a gente estava na rua, estava na favela com uma grana e equipamento, estava na guerrilha mesmo produzindo. Produção guerrilha mesmo. E, porra, contato com o pessoal de bar, de casa, ali da favela. Depois a gente foi para um galpão abandonado, montamos um ringue, o cara lutou, treinou. A gente chegou numa história de trabalhar com a banda a 48 frames por segundo, que é, a gente chama de slow. Como que você grava uma música e o vídeo está sendo rodado em slow? A gente teve que aumentar o BPM, batidas por minuto da banda. Eles tocaram a música muito rápido. Foi bem maluco, assim, essa história da mudança do BPM, de você ter que fazer tudo rapidinho. É engraçado até, né? Ao mesmo tempo foi rápido, porque a gente tava, acho que, tão com sangue no olho, tanto toda a equipe quanto a banda, tava tão presente ali no clipe, que ficou assim, uma coisa rápida e gostosa. Quando a gente viu, terminou e foi um resultado incrível, assim. Ah, eu acho que cada vez mais o videoclipe, a música associada à imagem, ela consegue ser expandida com mais facilidade, né? Hoje a galera vê os videoclipes não só no computador ou na televisão, mas também muito no celular. E eu acho que o clipe também pode explicar um pouco mais sobre a música, né? E também mostra a lata da galera, mostra quem são os músicos, quem tá fazendo ali. Tem que gerar notícia, tem que manifestar o ponto de vista, a arte, né, meu? E um videoclipe é a melhor forma de fazer isso acontecer. É, levar mensagem pra galera, levar a música, levar a diversão. Vendo a cara deles no dia da gravação do clipe, acho que mostrou a realização mesmo de um passo que eles queriam dar pra aumentar mesmo essa cara de profissionalidade da banda mesmo, que acho que eles estão querendo, enfim, subir um degrauzinho a mais nesse processo aí. Então a gente vai focar justamente nesse projeto, juntamente do Hollis com a imagem, e divulgar o clipe da Pago Pra Ver. Também está surgindo agora, a gente já está em gravação do nosso segundo CD, então possivelmente, futuramente vão surgir coisas novas e músicas na mesma linha, com novas influências, mas sendo Hollis de sempre. Rapaziada, coração bom demais, assim, os moleques que também, mesmo em meio a toda essa dificuldade aí da música no Brasil e essa história toda que a gente já conhece, os moleques resistem aí, fazem música de qualidade, reúnem a galera pra se divertir e, pô, virei brother, né, do Sandrinho, da galera. Eles estão de parabéns aí, estão sempre trazendo convidados, pessoas importantes da música brasileira. E no final todo mundo ganha com isso, né? Curitiba ganha, a música ganha, os convidados também. Acho que é o mérito do Hollis aí, acho que eles estão de parabéns, de estar sempre fazendo esse evento acontecer.